preço baixo de verdade. Senhoras e senhores, 30 segundinhos da sua atenção, por favor. Segura atrás, vai empurrando, pega em cima, pega embaixo, vai levando, vira pra cá, vira pra lá, vira e mexe, e remexe, vai levando, vai levando. Ai, você gosta de empurrar, com jeitinho, vem na onda do supermar, garra pesado, carrinho.